entregado nas mãos do Senhor. Belos sinos você entoava, era um vaso de muito valor. Muitas almas se renderam a Cristo ao ouvir a tua pregação. Você tinha o dom da palavra, era um vaso cheio de unção. De repente algo aconteceu e você se desviou. Resolveu trilhar outros caminhos e deixou a casa do Senhor. Você era um vaso precioso, esse vaso agora se quebrou. E aquele vaso que era tão valioso, hoje vive na tristeza e na Decide.